Bom dia! Olha só, falem para mim como é que tá. Falem se não está travando. Só tem que prender meu cabelo de novo, gente. Então, hoje nós vamos fazer uma aula de automaquiagem. Como que vocês vão proceder com as clientes, tirar dúvida, como que vocês vão fazer aí sessão de beleza, tá? Só prender o cabelito. Estão me ouvindo bem? Me escutando bem? Deixa eu já ver se o povo lá do YouTube entrou para a gente começar. Já tem gente lá. Bom dia. E aí nós vamos dar play, então. Gente, olha só. Maquiagem, ele abre muitas portas, tá? Olha, maquiagem, ela funciona no nosso negócio? Sim, ela funciona, né? A mulher brasileira, ela ama maquiagem. Pode ter a crise que for, ela não deixa de comprar. Nem maquiagem, nem perfumaria. Então, maquiagem é um leque que vai te abrir portas. O que é mais importante do nosso negócio é que você não se prenda que a maquiagem é o mais importante, tá? Não é. Maquiagem não é o mais importante para nós. Então, o que que eu faço quando eu vou aí fazer uma aula de automaquiagem? Só um pouquinho. Então, a make é o que vai aí, né? Maquiagem está muito ligada à autoestima, então por isso que é muito importante você fazer. O ideal, se você for fazer uma maquiagem bem completa como a de hoje, que você foque aí mesmo na make, né? Pô, mas você faz cuidados com a pele? Sim, eu faço, porque eu deixo muito claro para a cliente que não adianta ela querer uma pele bonita se ela não tiver uma make bonita, com acabamento melhor, se a pele dela não tiver cuidada. Então, uma pele hidratada, uma pele bem cuidada, limpa, vai fazer com que a maquiagem tenha maior durabilidade. Então, por exemplo, a nossa base, ela não transfere. O que que a transfere? Passar para outras coisas. Desde que a pele dela esteja limpa, desde que a pele dela esteja selada, se a pele dela for oleosa, ela tem que ter todo um cuidado, senão ela vai transferir, tá? Então, como que eu começo? Eu sempre passo, tá? A aula de make não dá para ficar sem o kit 3D. Então, eu uso o kit 3D, uso o lenço, tá? Então, hoje, o que que eu vou fazer com vocês? Para ser mais rápido, nós estamos dentro de consultoras, para vocês verem que vocês também têm essa possibilidade, eu vou passar água micelar. O que que é água micelar? A água micelar, ela micela, tipo, vários átomos que elas se juntam para fazer uma limpeza no rosto. É como se ele fosse um sabonete, mas sem encharno. Pô, eu posso substituir o 4 em 1 e só usar água micelar? Não, tá? Não tem como, porque assim, ó, ela vai fazer uma limpeza, tipo demaquilante, mas ela não vai ela não vai fazer a limpeza que o sabonete faz. Ou seja, o 4 em 1, ele vai limpar todas as camadas da pele, vai obstruir os poros, coisa que a água micelar ela vai fazer essa primeira limpeza, tá? Mas como hoje eu não vou lavar o rosto, né? Não vou fazer o lencinho. Vou focar aí bem na make com vocês, então eu vou passar aí a água micelar, ok? Então, a água micelar ela não precisa de enxágue. Vou falar para vocês o que eu faço bem. Não sei se vocês conseguem ver. Mas tá sujo, tá? Minha pele tá limpa, limpinha. Lavei ela ontem à noite. Hoje à noite eu agora de manhã eu só passei um protetor pra mexer ali no fogão e tal, que eu já sabia que ia fazer make com vocês. Mas mesmo assim, a pele acumula poeira. Nem na rua eu fui, gente. Eu fiz minha. Vocês conseguem ver a sujeira? Não sei se com a sombra. Tá sujo. Passada estou, tá? A gente acha que a pele tá limpa. Então, beleza. O que eu faço bastante, tá? Eu lavo o meu rosto com 4 em 1, quando eu tô maquiada, lavo, e aí eu passo a água micelar e não enxágue. Faço isso todos os dias à noite. Por quê? Minha pele fica duas vezes mais limpa, poros obstruídos, e depois eu passo o pano, tá? Então, lavou. O que a gente não pode depois da pele tá limpa? Não podemos ficar com a pele sem
Hidratação. A hidratação da pele é como a água que a gente toma durante todo o dia. É a hidratação que vai deixar a elasticidade, viço da pele bem lindo e a proteção. Então, a Mary Kay já desenvolveu dois em um. Esse é o hidratante com o filtro solar. Quando a gente tem um que é só hidratante, temos. Nós temos hidratante sem FPS. Caso a cliente use algum protetor solar, ela ame aquele, ela pode continuar e aí usar só o hidratante. Porém, ela já usa um filtro solar. Ok. São poucos hidratantes no mercado. Na verdade, eu não conheço, além de Mary Kay, que hidrata e protege. Então, o que que esse é? Ele é um hidratante com FPS 30, tanto de UVA quanto de UVB. O que eu sempre falo para as clientes, que ela precisa usar um protetor solar que tenha tanto UVA quanto UVB. Na Anvisa, que é aí o que regula os produtos de cosméticos que entra aí no país, é obrigatório constar qual é o FPS de maior fator de proteção. Ela não precisa informar os dois. O Brasil é o único país que tem isso. Ou seja, ela pode informar que ela tem um UVB altíssimo, 60, 70, e o UVA vai colocar um asterisco e pode colocar só atrás quanto que tem. Coisas que marcas importadas não fazem, os outros países não podem. É obrigatório você informar quanto tem de UVA e quanto tem de UVB. O UVA é essa primeira camada, o UVB é essa primeira camada da pele, o que vai, é só o que vai, o bloqueador, mas o que impede é o UVA que vai lá na primeira. Até a terceira camada. E se não for um fator de proteção muito bom, no caso assim, o máximo que ele chega é 30, tá? Ele oscila entre 30 e 35. Mas se ele não for, tipo, ele tem que ser acima de 20, 25 para proteger. Então, o da Mary Kay é 30, ok? E aí, a área dos olhos. Gente, o olho não tem hidratação nenhuma aqui. Não tem hidratação nenhuma. E aí, a gente precisa hidratar. Então, olho e boca precisam ser o quê? Cuidados específicos. E aí, eu passo sempre com esse dedinho da beleza, tá? Eu vou passar nessa região, passo aqui em volta da sobrancelha, caiu um pouco aqui, ó. E aí, eu faço esse movimento e trago pra cá, que tem bolinhas de expressão. Tá? Olha só. Eu gosto de passar também no bigode chinês, tá? Melhorou o meu significativamente usando a área dos olhos. Sempre faço restinho aqui. Outra coisa que eu não fico sem para as minhas clientes, que eu faço em todas as vezes que eu faço, é o lábio de seda. Sempre faço. Esfolio e sempre passo bálsamo no antes de começar a make. Porque a hora que ela for passar a maquiagem, o lábio tá o quê? Bonito. Olha, 90 a 95% das sessões de beleza que eu faço, o lábio da cliente, de todas as pessoas, tá o quê? Super ressecado, craquelado. Por quê? Elas não têm hábito de esfoliar o lábio. E o nosso lábio vai morrendo as células e vai acumulando ali essa camada de célula morta. E aí o batom não fica bonito, o batom não fica aquele viço, não entrega aquele batom, aquela cor que realmente ficaria na cor da cor do batom. Então você vai gastar aí mais. Vai gastar mais produto e. Se travar, vocês me avisam, que eu vi que deu uma travadinha no outro vídeo. Então eu sempre faço. É o meu companheiro de sessão de beleza. Por quê? Gente. O lábio, se ele não tiver hidratado, se ele não tiver protegido, meu Deus, vira um regaço, tá? Com o tempo, fica aquelas cracas. Então, sempre passo toda a vida, ok? Fechou? E aí, então, nós vamos para mim. Então, o primeiro passo, eu vou passar para vocês tudo o que você precisa. Então, você vai anotando tudo o que você precisa para você trabalhar com maquiagem. Pô, ele não tem nada de maquiagem. Começa pelo mais importante até você ter aí todo um leque que você consiga usar e demonstrar, ok? Então, olha só. Primeira coisa que nós vamos usar, primer. O primer facial, ele é tão importante quanto o hidratante. O primer é responsável por fechar os poros. O primer, ele é responsável por deixar a tua pele com visto melhor. Por exemplo, quando eu vou sair à noite, eu vou. Só esse pouquinho, tá? Posso passar mais? Pode. Ó, vou passar nesses. É a zona que mais precisa, daí eu espalho. Quando, por exemplo, eu vou viajar e não quero passar maquiagem, eu passo primer.
Por quê? O primer, ele cria uma película de proteção na pele. Ele tira a oleosidade, ele suga tudo, os poros ficam mais viçosos. Então, independente, tá? O que eu vejo, ó, eu não usaria uma base sem primer. Never, never. A base fica mais craquelada, o acabamento não fica bom, os poros ficam abertos, tá? E aí, hoje eu vou usar com vocês o quê? Corretivo, que eu não peguei aqui. Peraí, só um pouquinho. Hoje eu quero passar corretivo. Um corretivo que vocês que teria aí com certeza no mostruário pêssego. O pêssego, ele é um corretivo que dá para todos os tipos de pele. Ele é específico para olheiras roxas e esverdeadas. E ele ajuda bastante no comprimento de manchas e também para iluminar. Iluminar desde que ele seja antes da base. O pêssego não pode ser passado por cima da base, porque ele é rosa. Então, se você passa depois da base, ele altera, tá? Então, eu vou passar nesse cantinho aqui. Aqui. Deixa eu só fechar a cortina, se tá dando muito. Bom. E agora eu vou tampar todos, ó, tô com algumas acnes. Passo tudo, tá? E aí uso o quê, Poli? Uso a. Deixa eu fechar aqui. Não. Minha janela tá muito clara, não tem? O que eu. Usaria daí a esponja pretinha. Essa esponja, acho que ela ainda tem para comprar lá em edição limitada. Mas ela não vai ficar sempre. É que a outra minha tá lá no carro. E só agora que eu vi que eu tava começando, tá? A esponja tem que ser molhada, tá? Esponja seca. Pensa em esponja como lavar louça. Como é que você vai lavar louça com uma esponja seca? Ela suga, né? Imagina colocar detergente. Ela suga. Então, ela bem molhada, ela cresce. E daí você vai fazendo batidinhas. Se você trazer para cá, o corretivo vem, por isso que é só aplicar, tá? Ó. Eu gosto bastante e faço bastante quando eu tô com preguiça de passar base, passar primer e corretivo. Faço, faço. Não quero passar base, não passo. Mas o corretivo, por quê? Aí eu passo um restinho no olho. Ó, o que ele faz no nariz, ó, só pra vocês terem ideia. Ele tira toda a vermelhidão. Se a tua esponja estiver seca, ela vai sugar o produto, tá? Então, ela tá sugando o produto. A tua esponja não tá molhada o suficiente. Outro diferencial da nossa esponja. Se essa esponja chega a rasgar, dentro dela não vai absorver produto. Aqui ela fica só essa cor porque bateu, não tem como evitar, fica sujo. Mas ela não suga, né? Muitas vezes as pessoas falam, ah, eu tenho aquela esponja. Só que a minha esponja não é tão boa. Ou seja, aquelas esponjas baratinhas, ela suga o produto. A da Mary Kay não suga o produto. Ela sela. Eu tô com cabelo aqui na boca. Achei. Ó, corretivo. E aí, vamos para a base. Então, a base, como que eu faço? Poli, não tem muito domínio de base. O que eu faria? Primeira coisa que eu faria com a cliente, o quiz da base, para ver qual base ali que dá na tonalidade dela. Hoje nós temos aí uma paleta com 20. Eu confundo entre 26 e 28, mas acho que é 28 tons. Então, assim, não há necessidade de ter os 28 tons de base hoje, tá? Mas aí, primeiro que eu faria o quiz da base, veria qual era a base que se ajustaria, entenderia sobre subtons, se ela queima com facilidade, se ela não queima. Então, a base da Mary Kay, ela tem a cor, que é ivory. Então, nós temos cor ivory, bege, bronze. Ivory quando a pele é muito branca, bronze quando a pele é. Bege quando a pele é amarelada. E nós temos a base bronze quando ela vai aí para a pele negra. E nós temos o subtom, que é a letra dela. E aí ela tem entre a letra C, N e W. C é cold, né? Como é em inglês, que é de pele fria. Então é aquelas pessoas que quando vão no sol elas não queimam, elas ficam vermelhas.
Letra M é de pele neutra. Ora queima, ora não queima. Não é nem não fica vermelha, mas também não queima com muita facilidade. E W é o aire, de quente, né? Fogo. Pele, subtom quente. Pega a cor com facilidade. Subtom é mais queimado da pele. Então, tem esses três subtons que antigamente não tinha, agora nos ajuda muito. E aí vai ter a numeração. Então, ela vai começar com 100, 110, nananã. Então, quanto mais ela sobe a numeração, mais coloca cor, né? Mais tinta na base. Então, a base, ela é feita de vários componentes. De cor, que nós temos o mini mês de 3D, ela tem aí o que ela vai cuidar da sua pele. Então, eu sempre indico assim, ó, dá uma batidinha na base para que ela misture, tá? Então, aí eu aplico. Claro que tudo eu uso a bandejinha. Eu não aplico, eu não coloco só, eu não coloco isso aqui em contato direto com a pele da cliente, tá? Coloco sempre daí em algum lugar. E aí nós temos, eu vou passar com o pincel. Nós temos três passadores. A esponja. A esponja vai te entregar uma cobertura leve. Então, quando a cliente fala assim, ah, eu uso esponja. Ai, que ótimo. A esponja te entrega uma cobertura leve. Porque às vezes elas vão falar assim, ah, mas eu queria um acabamento melhor. Então, não é sobre a base, é sobre o que ela está usando como aplicador. Esse aqui, ele vai te entregar uma cobertura média. Claro que você vai construir camadas e o oval vai te entregar uma cobertura alta. O que eu vejo dos dois pincéis? Ambos, agora você construindo camadas, os dois vão entregar uma cobertura muito boa, tá? Eu oscilo bastante e vejo por uma pole qual o melhor. Eu vejo que era uma questão de facilidade com que a cliente usa, tá? Então eu gosto bastante de passar o oval quando ela não tem nenhuma base com make e tal. Eu passo e elas amam, tá? Então, aí eu vou pegar um pouquinho. Eu sempre começo passando base, ó, de baixo para cima. Sempre o nosso rosto, ele tem pelinhos. Então, a gente sempre faz. Ó, eu tô passando como se estivesse passando uma tinta na parede, tá vendo? Porque daí os pelinhos ficam para baixo, tá? Pô, eu faço batidinhas? Pode fazer se você quiser, tá? Não tem aí, ai, né? É o que eu escuto bastante. A blogueira falou, aí a testa para cima, tá, ó, porque acompanha o nosso movimento. A blogueira falou que pincel tem que ser batidinha, só que ela não usa o pincel da Mary Kay. Os pincéis da Mary Kay são cortados a laser, então ele dá um aspecto, né, de cerda natural. Então não tem essa obrigatoriedade, tá? Ó, viu aquela quantidade de base que eu peguei? Já deu para todo o rosto. Por quê? A pele tá hidratada, a pele tá com primer, e aí desliza com facilidade. Gente, vai ser só uma camada. A base é o que muda. O que que a base precisa fazer? A base, ela precisa dar um acabamento aqui para tua pele que fique o mesmo aspecto do pescoço. Como saber se o tom da base tá certo? Quando você olha pro pescoço, você não vê nenhuma divisão. Por isso eu vejo divisão. O tom da base tá errado, a cor precisa trocar, né? Se a base for muito clara, fantasminha do Face. Se a base for muito escura, envelhece a cliente. Como essa base nós temos a inteligência Intelimat, então normalmente quando a gente passa, ela dá um aspecto de que tá branco. Não sei se vocês conseguem. Só que a minha aqui na mão já oxidou, já ficou amarelinha. Mas quando a gente passa essa primeira camada, ela fica branca. E aí dos primeiros 5 a 10 minutos, ela oxida, ela junta o tom da pele e ela escurece. Isso porque é devido ao mini mês de 3D. Poli, todas as bases são assim? Eu acredito que não, tá? A nossa é assim, devido à tecnologia dela. Agora eu coloquei mais um pouquinho de base e tô passando de novo, ó. Poli, o quanto de base que eu passo? Depende qual camada você quer, tá? Posso passar bastante? Se você gosta de uma alta cobertura, pode. Ai, gente, que legal. Não tirei foto do antes. Eu não passo, eu só dou com o que tá, tipo assim, um restinho aqui embaixo. Mas não passo base no pescoço, tá? Então, não passo mesmo. Aí ainda tem um restinho de base aqui, ó. Daí eu vou dividir entre os dois lados do rosto. Na verdade, se não tivesse mais base, eu nem passaria, tá? Olha, eu posso passar uma em cima da outra? Pode. A base da Mary Kay, ela tem inteligência, ela tem. Agora você consegue construir camadas, então você pode ir passando uma em cima do outro. O que eu vejo, tá? Se o pincel não for bom, se o pincel não tiver, por exemplo, a tecnologia que o nosso tem, se ela ficar passando uma camada em cima da outra,
vai tirar. Uma cliente falou isso para mim. Ela falou: pô, eu não tô conseguindo construir camadas igual você me disse. Só que ela já tinha feito a sessão de beleza comigo. E eu falei: como não? Ela falou assim: não, eu passo e quando eu passo de novo, a base sai. Eu falei: mas que estranho, né? E aí eu pedi para ela me mandar: me manda o que você está passando. Ela mandou um pincel de base, que eu não conheço, falando isso, mas acho que ela comprou lá no Xing Ling. E aí eu deixei com ela o pincel da Mary Kay. E aí ela passou e deu a construção de base. Então não é só. Agora eu vou dar batidinhas porque eu quero limpar aqui. Eu quero só aquele selo aqui, tá? Não quero ficar com o resto. Aí por isso que eu tô fazendo batidinha. Ó, quando eu faço construção de camadas, cuidar bastante com essa curvinha aqui do nariz. Tá? Ó, isso que eu tô bem aplicando aqui. Ok, base ok, beleza. E aí, então, Poli, o que que a gente usa depois? Selar, a gente precisa selar a base com. Para que ele fique aqui no rosto. Pele oleosa, eu jamais passaria base sem passar um pó, tá? Por quê? A pele oleosa, ela vai produzir aí mais sebo, e é muito importante que ela sele, senão a pele vai transpirir, vai virar um sebo, vai ficar oleoso, tá? Então, isso é bem importante. Ah, e a base da Mary Kay não transfere, depende também muito da pele. Caso de pele oleosa, muito oleosa, se não tiver hidratada e se não tiver selada, transfere sim, tá? Ok? Então, o que que eu vou passar? Nós temos dois pó. Pó translúcido e pó acetinado. O pó com cor, eles são 12 cores. Cada cliente tem o seu pó. Como que eu vou saber, Poli? Existe uma tabela que quando a cliente já usa certa base, já dá aí mais certo no pó. E tudo é uma questão de prática também, tá? Então, o pó acetinado, o que que ele faz? Ele sela, fecha os poros, particularmente é o pó que eu passo aí sempre depois que eu passo a base, porque ele deixa os poros fechadinho, sela tudo, tá? Pele oleosa. Eu indicaria, tipo assim, ó, minha pele é muito oleosa, certo? Eu tenho os dois pó, por isso que eles andam comigo. O pó acetinado com cor, eu uso depois para selar. O pó translúcido anda comigo sempre, porque o pó translúcido, ele é como se fosse um aspirador de oleosidade. Ele cria uma película na pele que se bater água não vai, tipo assim, ó. Sabe quando você pinta uma parede e joga aquele produto que a água vai escorrer e não vai manchar? É isso que o pó translúcido faz. Então, eu sempre tenho os dois. Para pele oleosa, eu falo, olha, eu sei como você se sente, tá? E aí nós temos dois passadores. O pincel. E daí o que que eu faço? Eu sempre coloco aqui, ó, na tampa, tá? E aí com o pincel eu pego e eu aplico, tá? Pó eu aplico. Por quê? Pó é para ser colocado nos poros. Ó. E aí eu tenho um outro também que eu gosto, como já acabou, o que que eu vou fazer, tá? Ele tem aqui uma trava, eu abri ela, vou fechar, vou bater para descer um pouco, vou bater aqui para voltar. O que que eu faço? Fecho. Por quê? Se esse pó chegar a cair, ele não perde. E eu gosto bastante também dessa esponjinha aqui, pequenininha, ela tem para comprar lá nos acessórios, e eu gosto bastante dela. Eu pego aqui, ó, porque o que que ele faz? Eu pego aqui e eu aplico. Eu vejo que é a melhor cobertura que ele faz. Por quê? Eu não perco pó. Não sei se vocês vão ver. A hora que eu colocar aqui, parece que marca. Mas depois a pele suga. Então, vou falar para vocês. Gosto bastante. E minhas clientes de pele oleosa também amam. Ó, quando passa, tá vendo? Ah, não sei se a iluminação tá boa. Mas a pele suga. A princípio, você passa o pó, fica tudo aqui. Eu gosto desse que eu acho que você perde menos produto. Eu polo e gosto, eu acho que ele sela melhor. E aí, selo a zona mais oleosa. Beleza? Beleza. Pele selada. E aí, depois nós vamos pro quê? Contorno, tá? Quais os contornos que a gente tem na Mary Kay? Esse duo da Etplay, que um é contorno, o outro iluminador. Só tem esse para todos os tipos de pele, tá?
quando a gente vai fazer contorno, usa o pincel de blush. Base e blush são pincéis diferentes, tá? Ó, de base, de blush. É, nós temos dois iluminadores. Esse aqui é, só tem essa cor. Para pele branquinha, dá super certo. Para pele muito morena, ele já é muito fraco. E nós temos daí mais outros dois iluminadores, que daí é da linha Chroma Fusion, tá? Então, nós temos o Latte, tá? Que ele é para quem usa base Ivory. E nós temos o Cocoa, que é para quem usa base bege. Tá bem sujo. Para quem usa base bege e bronze, tá? A fixação dos Chroma Fusion é muito melhor, tá? Então, eu sempre tenho os dois. Eu amo ter essa paletinha aqui para cliente. Essa paleta, ela vem vazia, ó. Essa que eu coloquei só uma, ela vem vazia. Ela é R$82,90 só a paleta, porque ela vem espelho. E aí você consegue montar. Amo essas paletas, clientes que usam make, elas teriam essa. Por quê? Nunca acaba isso aqui, tá? Então, o Cocoa e o Latte. Gosto muito. Esse aqui, ele faz um efeito glow, tá? Mas gosto mais da pigmentação desse aqui. Então, eu vou passar o Latte. Contorno, eu faço... Ó, eu vou passar aqui, ó, pra vocês verem que eu vou marcar, ó. Saindo da orelha, lá em direção à boca. Ó, vou fazer um risco aqui, ó. Tá, ó. E aí, agora eu venho aplicando, ó. Risca, risca, aplica, aplica, ó. Para uns três dedos aqui da boca. Então, suja mais pra cá. Depois faz vai e vem. Pô, eu não sei fazer contorno. Vai ter que treinar, tá? Maquiagem é treino. E te entendo quando não dá certo. Tá? Ó, olha a diferença que dá de um lado pro outro. Quando a gente passa a base, a gente tira o contorno do outro. Ó, aqui saindo do nariz, lá em direção à boca. Ó. Contorno é o que devolve, né? O brilho da pele. Pego de novo e faço aqui, próximo ao cabelo, porque o nosso couro cabeludo, ó, não toma sol. Ou seja, é uma parte mais branca do que o restante aí do corpo. Então, sempre faz o contorno aqui. Eu finalizo com esse três, ó. Pego daqui, pego aqui e passo aqui só um restinho. Aqui eu faço só um restinho mesmo, então ele dá só uma sombra. A gente acha que não é nada, mas é. E aí, se quiser fazer no nariz, você vai pegar aqui o pincel, vai fazer aqui nariz, ó. Porém, importante fazer nariz é quando você vai tirar foto da aparência que você tem nariz. Parece que essa luz não tá ajudando. Ó, e aí do outro lado. Bem pouquinho, tá? Vira o pincel, mesmo pincel de blush, ó. Seguro aqui, ó. Ó, qual a diferença que dá no nariz. Certo? E aí eu faço muito para as clientes que é a make preguicinha. Com o mesmo pincel de blush, eu pego esse aqui, ó, e aplico, ó. Ó. Se ela quiser sair com uma única cor, ó. Olha, a pálpebra da cliente é pequena. Daí eu teria também um pincel de super esfumado. Aí eu clico, ó, faço vai e vem. Vocês não tendo dúvida, não? Achou ótimo? Mas se tiver dúvida, vocês podem perguntar, tá? Ó. Então, eu uso os dois. Algumas clientes não dá para usar esse. A pálpebra dela é muito pequena. A minha pálpebra é grande, ó. Então, eu vou passar até aqui, ó. Aqui eu sempre tenho que deixar um espaço de sobrancelha. Mas se ela não tem, pincel de super esfumado. Eu sempre faço essa primeira sombra, tá? Se ela quiser sair só assim, beleza. Agora, não, hoje, pô, eu quero uma sombra. Ok, então qual sombra eu vou usar? Vou usar a Cat Play, acabou de lançar. As sombras Chroma Fusion, tá? Sombra Chroma Fusion, as mais vendidas. Anotem aí. Cinnabar, que é a marrom, que é a queridinha, tá? Cinnabar, aquelas pequenininhas, só que a minha mala tá lá embaixo, achei que tava aqui. Cinnabar, Expresso, é a que você usa pra sobrancelha quando fala, ah, eu gosto de sombra, Expresso. E aí a Onyx, que é a preta, tem gente que gosta da preta, vende bastante, e aí eu teria uma clarinha. Eu teria a Crystalline, que é uma branquinha brilhosa, e eu teria a Blossom. Eu não sei se tem a Blossom ou a Biscoito, que alguma saiu de linha.
mas aí que são mate. Tem gente que gosta de sombra mate, tá? Não tô achando que eu quero. Mas eu vou usar aqui, que é a que eu tenho aqui em cima agora. Esse duo aqui que a Mary Kay lançou. Isso aqui é edição regular, tá? Todo o conjuntinho, R$ 49,90 vem duo. Chroma Fusion, R$ 41,90 cada. Poli, por que essa diferença de preço? Porque a Chroma Fusion, a pigmentação é muito melhor, ok? Então, eu gosto e nunca acabo. Então, eu vou passar. Ai, gente, tá muito escuro. Eu tinha outra aqui. Ai, sou ótima. Acho que eu vendi e minha experiência vendeu. Acho que eu já vendi e não tô com ela aqui. O que eu vou fazer, tá? Que eu não quero tão escura. Eu vou pegar o blush. Tá vendo esse blush aqui, ó? Não quero tão escuro, porque, ó, tá vendo? Faço bastante também. Vou pegar essa aqui, que é o mais escurinho. Quando é blush, e tipo é desse, a pigmentação não é muito boa. Então eu bato, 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 bato. E eu vou fazer aqui, ó. Aplico aqui embaixo. Ó, só vai e vem, vai e vem, vai e vem. Vai e vem. E aí aqui. Pô, ele não tem muita habilidade. Treina. Primeiro curso que eu fiz, eu achei que não era pra mim maquiagem. Ó, aí blush eu vou ter que pegar mais. Se for na sobrancelha. Para uma Fusion, você pegou um pouquinho de sombra, a bicha coisa você, tá? Ó. Viu a diferença? Poli, posso passar batom? Pode, desde que você tenha passado a base marrom antes. Mas a aula de batom já fiz uma aula para vocês. Vou até mandar lá no grupo depois. Ó. Então, você deixa marrom, faz efeito para-brisa, para não ficar marcado, tá? E aí, o efeito que eu ensino muitos clientes na aula de make. Peguei o pincel de super esfumado e a mesma sombra que eu passei aqui em cima, eu passo aqui embaixo. Embaixo do pelo, ó. Antes de passar o lápis, isso faz um outro efeito. Principalmente quem tem pele oleosa, apesar que o olho não soa muito, né? Mas quem lacrimeja muito o olho, isso aqui ajuda demais. Ao lápis não descer. Tá vendo esse esfumadinho? Pode fazer com esse, pode fazer com contorno, tá? Faz total diferença. E aí, agora, se você quiser usar uma sombra daí mais escura, olha quantas Vai sombras mais que eu uso. devagar, eu tô ainda na sombra. Hã? Vai mais devagar, tô na sombra. Vai fazer, é, sombra tem que esfumar. E aí, eu sei que eu tenho uma habilidade maior, o meu é mais rápido. Por isso que esse pincel é tão importante na vida de uma cliente. Se a minha cliente não entende nada de maquiagem, eu falo para ela levar o batom de super esfumado. Por quê? Porque ele não deixa ficar marcado, tá? Ó, ele não deixa mesmo. Como vocês estão fazendo, eu vou fazer uma corzinha a mais. Na aula de maquiagem, raramente eu passo três sombras, tá? Duas tá ótimo, porque a cliente não sabe fazer nenhuma. Não vou ensinar ela a fazer várias. Aí eu vou passar só aqui mesmo, ó. Pensa está fazendo camada. Uma vai até em cima, depois a outra, depois a outra. Então, essa super escura, eu passo só no cantinho mesmo. Ó. Só que, ó. Vai e vem, ó. Vai e vem bem levinho. Pô, ele não tem muita habilidade com o pincel. Quanto mais longe dele você pega, mais fácil fica. De você passar e tua mão fica mais leve. O treino da vida vai ser a cliente conseguir fechar o olho, não deixar enrugado assim, ó. Isso é o quê? Treino também. A técnica é, ó, levanta a sobrancelha e fecha o olho, ó. Tudo na vida é treino, né, gente? Aí eu faria. Lápis de olho, outra coisa que eu faço bastante, tá? Faço bastante mesmo, mas aí vocês fazem só se vocês tiverem. Eu tenho na demonstração um lápis de olho marrom, na verdade tem vários, só que não tá aqui, tá lá embaixo. Arrasei em trazer minha mala, né? É, eu passo bastante. Se a cliente fala que não gosta de lápis preto, eu passo lápis marrom. Se ela fala que já tem um lápis preto, eu passo lápis marrom.
Então, sempre tem na própria entrega também, tá? Porque eu levo para ela uma ideia a mais de maquiagem. Tá lá e não gosto de lápis, acho muito escuro. Não, esse vermelho é bom. Ah, eu já passo, eu gosto de lápis, tenho preto. Ah, vamos experimentar o marrom hoje? Porque o marrom ele faz com que você tenha uma opção a mais. Então, eu sempre quero entregar uma opção a mais para ela, tá? O lápis de olho, abre ele aqui. Ele sempre tem que estar fechado, tá? Eu tenho um lápis de olho para mim e outro para demonstração. Lápis de olho eu não compartilho. Na verdade, tudo que é meu aqui é meu, não, eu não compartilho com as clientes, tá? Então não passa aí no rosto. Então, a partir de agora, eu não coloco mais a mão no rosto. A nossa mão tá cheia de óleo já. Nesse momento, eu falo para a cliente dobrar o dedinho dela e colocar essa parte aqui, ó. Ó, você experimentar colocar o dedo, fica marcado. Quem já viu isso? Você coloca o dedo assim no rosto e fica todas as digitais lá. Então, dobra aqui, puxa, e aí passa na linha d'água. Olha, a cliente fala para passar na linha d'água, embaixo, em cima. Ó, esse meu lápis aqui tá ótimo, porque eu vivo passando ele por cima do batom, aí ele vai perdendo a cor de início. É normal? É porque eu passo em cima de batom. Mas a pigmentação dele já voltou. Se for chorar, fala para quem disse: abre a boca, olha para cima, tá? Então puxa de novo. Olha, eu passo na linha d'água ou eu posso passar embaixo também? Pode passar embaixo, pode passar na linha d'água. O segredo é. Passou embaixo da linha d'água, precisa esfumar. Se não esfumar, pode borrar. O pincel da Mary Kay, o lápis de olho da Mary Kay, ele é a prova d'água. Ele é a prova d'água. Só que ele tem uma base cremosa antes dele secar, porque ele é hipoalérgico. Ele foi desenvolvido por oftalmologista para não dar alergia na cliente, por isso que ele é hipoalérgico, tá? Não é antialérgico, tá bom? Antialérgico é remédio, porque eu falava antialérgico quando eu era consultora, eu sempre ensino minhas consultoras. Não é antialérgico, antialérgico é remédio. Hipoalérgico, para não dar alergia. Então, ele foi desenvolvido por um oftalmologista. É o grande diferencial aí dos nossos produtos. Então, ah, eu vou passar embaixo da linha d'água, preciso esfumar. Meu olho lacrimeja muito, tá? Então, olho que lacrimeja muito, pode passar carvão, que ele vai borrar, tá? Então, o que, que olho que lacrimeja muito? Não passa do canal da lágrima para lá, ó. Pode ver que aqui eu parei. Por quê? Meu olho lacrimeja demais. Posso passar carvão, carvão, que ele vai borrar, tá? Porque isso é normal de pele oleosa, tá? Pele que é muito oleosa, o canal lacrimal produz mais lágrima. Deve ser por isso que a gente é chorona. Como eu passei um pouquinho embaixo, o que eu vou fazer? Vou pegar o de esfumar. Aí eu pego aqui, ó, embaixo do pelo e só passo assim, ó, vai e vem. Quando eu fiz isso, eu tô selando o meu lápis. E aí, se a cliente gosta de esfumado, e isso eu ensino também na aula que passa batom, ela pode passar aqui em cima, tá? E aqui em cima do olho, vai borrar. Se ela for passar aqui, em cima do olho, vou até fechar porque o nosso lápis é retrátil, se deixar aberto ele seca, tá? Se ela passar em cima do olho, obrigatoriamente ela precisa esfumar. Isso aqui não é sombra, é lápis, então ele pode borrar. Então ela vai fazer movimento aqui, ó, vai e volta. Ela passou, borrou, vai fazer movimento de vai e volta só para tirar o marcado, tá bom? E o nosso lápis também consegue fazer o olho gatinho, tá? Só esperar secar. Pô, eu vou fazer olho gatinho? Não sei mais fazer. Por quê? Porque olho gatinho é treino e há muito tempo eu não treino mais. Ou seja, perdi a habilidade. Então não me arrisco mais. A hora que eu deixei de aprender, eu volto. E aí vamos para aqui agora, sobrancelha. Sobrancelha é algo que é muito definido no olhar, por isso está tão em alta sobrancelha definitiva. Eu gosto bastante do gel. Então nós temos o gel, temos a sombra, quem gosta bastante da sombra, temos o lápis refrátil, tá? Eu uso muito, e o meu queridinho, deixa eu ver se tem um lápis retrátil aqui, mas eu acho que meu, eu não gosto dele. O gel, ele não vai aí fazer um design de sobrancelha, ele só vai pintar os pelinhos, ele vai modelar. Como a grande maioria das clientes tem fio a fio, então eu só passo ele aqui para tirar o borrado, se ela passou e aí no, e aí no, e aí passou base um pouquinho. Então, o que que ele faz, ó? Eu sempre começo aqui da metade pro final, então ele só dá uma pintadinha, ou seja, ele já penteia e ele não deixa aquela sobrancelha super. Ah, eu gosto da minha sobrancelha super marcado. Tá, e talvez seria o lápis, tá? O lápis retrátil. Então, a Mary Kay, na verdade, tem um lápis retrátil
E tem o Duo também da Etplay, que acabou de lançar, que são duas cores. O Duo da Etplay eu gosto bastante, só que ele é de apontar. O diferencial é que, se for de apontar, ela tem que usar um apontador de cosméticos, não pode ser apontador normal. A Mary Kay antigamente tinha, agora não tem mais. Então, se ela comprar, tem que falar para ela comprar um apontador na casa de cosméticos. Olha aqui o que ela faz, ó. Ela deixa uma naturalidade na sobrancelha. É o queridinho meu, porque eu já tenho fluffy. E é o que eu mais vendo, porque é o que eu mais demonstro. Ele vem em três cores, tá? Eu tô usando a Dark Brunet, que é a mais escura, para quem tem cabelo preto. Mas ele tem o Blonde, que é o mais clarinho. E eu acho que o outro, eu sempre esqueço o nome. Eu acho que é Brunet, mas tem três tons, eu não lembro agora. Se alguém me lembrar, aí me ajuda. Mas tem o Blonde, um Gourmet e o Dark Brunet. Não sei se é só Brunet. São três cores, tá? Eu tô usando mais escuro. Beleza? E aí eu passo o quê? Máscara de cílios. Tenho bastante, duas máscaras de cílios na minha demonstração. Como agora estou usando a descartável, se vocês optarem por usar a descartável, que nessa época de pandemia eu uso descartável para ser algo mais cuidadoso, né? Eu uso essa aqui lá para cliente, porque o que manda numa máscara de cílios é a cerda, não é o líquido que tem nela. Então, como essa aqui é a mais barata, a cerdinha dela é essa que fica lá na minha demonstração. As mais poderosas que eu gosto é a Lush Love Fanorama e a Intensity, que é a poderosa. O que eu passo bastante é essa, depois a Fanorama. Só que a cliente não usa o meu desse, tá? Então, assim, na demonstração em si, ela usa isso aqui só e com o descartável da Mary Kay. Principalmente agora na época de pandemia. Mas o que eu sei que várias consultoras fazem, vou dar uma dica para vocês, tá? E eu comecei a fazer isso. Quando acaba o rímel da cliente, eu peço que ela me devolver. Eu vou usar isso aqui, ó. E aí, isso aqui eu higienizo. E aí, ela vai passando, tá? Então, agora eu já tô juntando das panorama. Dá pra fazer sempre? Não, não dá. Às vezes dá pra fazer bastante gente, tem que descartar. Mas o que eu gosto, tá? Tá, qual o diferencial da nossa máscara de cílios? Tem vitamina E na composição, que não vai deixar os cílios enrijecido para cair, tá? Ai, comprei uma máscara de cílios lá que meu pelo ficou horroroso. Ok, enrijeceu, acabou. É, ele tem, que vai hidratar. Nossa, máscara de cílios, ele tem uma válvula aqui, ó, bem cara, por sinal, que quando passa aqui, ele já faz um limpa do que a quantidade que precisa no olho. Pode ver que já sai limpo, tá? Não precisa ficar fazendo assim para limpar. Então, eu vou usar esse. Quando eu vou passar em cima, eu olho para baixo, ó. Tá vendo? Elevei meu olho aqui. Só olhar no espelho aqui para não borrar. Ó. Vou passar em cima. Levanto a cabeça. Isso aqui é mais o movimento da cabeça, ok? Vou passar embaixo, faço o inverno. Se a cliente tem um cílios muito grande, pede para ela dar uma esperadinha, tá? Olha, eu posso passar aqui tanto de máscara de cílios. Quanto mais máscara você passa, mais bonito fica. Não pode passar até o braço doer. E a hora que ela for passar em cima, ela olha para baixo. No meu caso, meu cílios não é muito grande, então ele não vai relar lá em cima, tá, gente? Mas tem gente que rela. Aí, quando eu vou passar embaixo, eu inverto. Ó, sempre gosto de passar um pouquinho embaixo. Eu passo melhor fazendo vai e vem. Isso, se tem a blonde, mas entre as duas tem outra. Que eu esqueci o nome agora. Eu gosto bastante de passar essa e aí vim com a poderosa. Porque daí o que, por exemplo, pele oleosa e tem essa que tem que lacrimeja mais, então depois eu gosto para ela ficar assim, ó, uou, a máscara de cílios, tá? Mas a minha poderosa não tá aqui. Finalizei o olho. Agora que a pele já sugou tudo aqui, a gente acabou no rosto? Não, acho que na verdade eu até esqueci, né? De passar o blush. Estou passando nem blush, nem iluminador. Então eu vou usar o blush. Ó, esse aqui nós temos... Da Etplay nós temos dois tons, tá? Ó, esse aqui para pele mais clarinha, esse aqui para pele mais escura. Os dois são R$49,90. E também tem os blush da Mary Kay. Esse aqui é um deles, que é o Golden Cooper, R$41,90 cada. Lembrando que a pigmentação dele é bem melhor.
Vou passar esse agora, porque meu olho tá bem carregado. Vou passar o mais clarinho, ó. Blush, sorrisinho, bochecha. Sorrisinho, bochecha. O blush, ele vai te dar o quê? Ar de saúde, tá? Ar de saúde. Ó, tá vendo que tem que passar bastante? Se fizer isso com o Chroma Fusion, meu Deus. Nossa, mas eu acho que eu dei uma exagerada mesmo. Ficou bem rosa. Iluminador, tá? Iluminador. Que eu, ó, lembra do Duque que tem o iluminador para pele muito clara, branquela, não gosto dele. Ele fica muito amarelado. Então, nós temos dois iluminadores. Glazed. E eu sempre esqueço o nome do outro. Alguém lembra? Glazed, como que é o nome desse aqui, gente? Ai, Dark Blonde, sim, obrigada. Ah, nós temos dois iluminadores. Eu esqueci o nome. Um é o Glazed. O Glazed vai usar para base ivory e bege. E esse aqui... Ai, gente, o nome dele tá aí embaixo, né, Brasil? Ó, eu vou até tirar para vocês verem aqui. E o outro, gente, Honey Glow. Honey Glow é usado para base bronze, tá? Então, o Glazed é o meu queridinho. Limpo o pincel. E eu faço o quê? Aqui, ó. Eu tô usando o Glazed, tá? Ó, tá vendo que eu vou passar só nessa pontinha aqui e eu passo nesse ossinho aqui, ó. Iluminador só para comprar pão. Gente, iluminador é o que dá vida. Só no osso. Ó. Osso, osso, osso. Que eu passo bastante também. Pontinha do nariz e lábio aqui, ó. Arco do cupido. E no lábio faz toda a diferencial no batom. Se você quiser iluminar aqui, ó, na sobrancelha, aqui embaixo, também pode, tá? Ó, tudo com essa pontinha de pincel aqui. Fica iluminadinho. Pô, ele quer iluminar o comecinho aqui da coisa. Pode também. Tudo com Glazed, tá? Se você quiser. Eu sou bem fã de sombras opacas, tá? Eu quase não passo iluminador aqui. Mas eu acho bem bonito. Se quiser, também pode. Tá? Gente, tô bem parecendo um patati patatá. Só na filmagem que não dá pra vocês verem. Por isso que quando você faz live, fica tudo lindo. Mas não é exatamente como o povo vê, tá? E aí, batom. Poli, qual batom você passa? Depende, que eu nunca passo pra cliente. Nude. Se ela, Lude nunca tá na minha sessão de beleza. Ela já fez uma aula dessa, já se achou linda, maravilhosa. Não vou passar o Lude. Então, assim, ó, eu tenho o cremoso, eu tenho o efeito pó, eu tenho o líquido mate. Então, eu sempre pergunto assim, qual batom você passa mais? Pergunto para cliente, qual que você gosta mais? Só que vai depender muito, talvez, da promoção, do que eu tenha pronta entrega. Então, batom, você vai passar aquele que você tem lá, tá? Como eu tô com os cremosos aqui hoje, e eu vou falar particularmente, eu amo cremoso, tá? Aí eu sempre falo assim pra cliente, posso dar três opções? Ou assim, eu posso escolher uma cor hoje que ficaria boa em você? Então, eu falo, ai, pô, eu só passo nude. Ah, entendi, nossa, que legal. Vamos testar uma cor diferente hoje, já que você passa só nude e fez a sessão de make? Posso escolher uma cor para você? Eu falo assim, ó, então hoje eu vou fazer uma cor diferente. Eu vou te dar três opções e aí você escolhe uma delas se você quer passar, tá? E aí eu passo três cores diferentes que ela não tem. Se ela usa muito vermelho, então eu não dou opção de vermelho para ela. Dou vinho, rosa e talvez só dois também. Nunca passo a cor que ela já tem, porque eu quero que ela tenha uma nova versão dela, do que ela nunca viu, tá? Eu passo sempre também com o aplicador da Mary Kay. Elas não colocam a boca direto no meu batom, tá? Principalmente nessa época agora de pandemia, que eu não tenho aqui, mas lá na Mary Kay tem para vender. Certo? Então, eu vou passar o Appleberry, tá? Segredo do batom. Sempre fazer essa voltinha aqui, ó. Segredo na boca, sempre fazer uma voltinha. Coisa que falo pra cliente não fazer, isso aqui, ó. Muito. Por quê? Se ela fizer muito, ela tira essa voltinha. Pô, ela pode fazer um pouco? Pode. Desde que não ultrapasse essa curvinha. Pô, eles falam, você passa batom na cliente? Ai, bem raro. Never. Primeiro ela passa, eu falo, eu conservo. Cada boca tem um desenho. E toda boca é torta.
Pronto, tá tampa do meu batom. E aí, pronto, gente, eu tô pronta pra night de noite. Agora solta. Toda a boca é torta, gente. Não tem jeito. Nosso lado direito é diferente do esquerdo. Não tem o que fazer, tá? Então, fica bem diferente. E aí, o que eu falo aí pra, sei lá. Achei que era um defeito meu, não sabia que toda a boca era torta. Eu ficava O tentando. nosso lado esquerdo é totalmente diferente do direito. Todo mundo, tá? Meu Olha. Deus. Todo mundo. Então, assim, a sobrancelha, uma é diferente da outra, e a nossa sobrancelha tá bem ligada também com mastigação. Então, tem tudo isso, tá? Descobri só com. Até por isso. Ai, deixa eu ver. Ficou mudo. Tá mudo. Tá mudo. Tá mudo. Kelly, tá mudo aí? Aqui tá mudo também. Tá mudo. Tá mudo. Tá mudo? Agora voltou. Eu uso muito o preenchedor de rugas, tá? Essa minha aqui, ó, ela desceu mais que essa. E aí a dentista que me falou que era mastigação, realmente. Eu mastigava só desse lado, ou seja, eu treinei. Então é músculo, gente. Nosso rosto é cheio de quê? De músculo. Porque com o tempo vai dando as rugas, porque o nosso músculo ele já não trabalha tanto. Por isso que o Botox ele tá tão em alta, porque ela vai lá e paralisa o músculo, ou seja, quando a gente vai ficando mais com mais idade, o músculo já não tem essa produção. Então, aí, pô, eu vou fazer Botox. Pode? Claro que pode, né? Nada impede de você não fazer um Botox. Só que, isso é muito claro, fez o Botox tem durabilidade de 4 a 6 meses. Se você tiver uma skincare de qualidade, seu Botox dura 1 ano, sabiam disso? Quantas vezes a gente fala assim, nossa, eu faço Botox, nossa, que maravilha. E o que você está usando para manter seu Botox? Eu vou fazer Botox na testa daqui uns dias, tá? Não vou ter nada dessas rugas aqui. Porque é muita expressão, muita linha, né? E ou seja, depois dos 30, já dá uma leve parada. Aos 40, para pela metade, aos 50, deixa de produzir. Ou seja, ele vai ficando mais enrijecido. Certo? O que eu vou fazer agora que eu. Ah, tá. Pele oleosa que eu faço na vida, tá? Pó translúcido, gente. Pó translúcido. Passa até no cabelo, tá? Então, eu pego o pó translúcido e eu selo tudo isso aqui, ó. Pó translúcido, ele é para todo tipo de pele. Vai ficar branco, só que depois ele sofre. Sempre faço isso, toda a vida. Inclusive até aqui no cabelo. Na verdade, eu soltaria o cabelo só depois, já me empolguei, né? Aí vai absorver. Então, pronto. Não, não fique sem. Olha só, eu marquei nesse pó, que deveria ter feito nos outros. Esse pó aqui eu abri dia 27 do 10 de 2021. Porque o povo fala assim, ah, gente, meu pó tá chegando na metade agora. Quando alguém fala, ah, dura pouco. Gente, eu anotei na data. Eu deveria até ter anotado nos outros. Porque olha só, o uso faz sessão de beleza e o bicho não acaba. Né? Quando alguém acha que tinha que custar uns R$ 200 por tudo que ele faz. Então, pô, tua pele ficou oleosa. Aí eu, pele oleosa tem que andar com duas coisas, tá? Lenço antibrilho na vida, gente, eu tenho três antibrilho. Eu tava na promoção, tirei, deixei um em cada lugar. Um aqui, um no carro e um na bolsa. Toda a vida. E aí, pó translúcido. Sempre. Tá? E aí, meio que pronta. Pronta pro sábado. E olha só. Poli, quero fazer isso. Reproduza bastante. Maquiagem é tudo. É treino, é habilidade, né? Com a mão, reproduza bastante. Faça uma sessão de maquiagem com as clientes. Pô, ele não tem tudo isso. Comece com o que você tem. Comece pelo básico, primer, base, talvez um contorno. Depois você vai incluindo corretivo, tudo. Tudo. O círculo rosa ajuda muita gente, principalmente nessa demonstração. Então, ai, pô, eu tô começando meu negócio agora e eu não tenho. Te entendo. Demorou aí quase 1 ano para mim ter todas as demonstrações. Hoje eu tenho tudo, mas 5 anos de maior do que. 5 anos fazendo 6, né? 5 anos e meio. Certo? Então, beijo. Ah, deixa eu ver se lá no YouTube tem pergunta, gente. Eu sumi de lá.
olho, o iluminador e o blush, que horas passa? Ah, essa loja era bem agora, né? Que eu passei, tipo, bem depois. Muito obrigada por ter lembrado. Então, fechou? Vamos treinar bastante, fazer sessão de beleza. Estamos aí há 4 dias do fechamento, né? E claro que muitas pessoas vão assistir a aula gravada depois, que essa aula eu vou passar para todas as consultoras que quiserem aprender sobre a aula de maquiagem. Então, é isso. Treine bastante, maquiagem abre portas e é o que a mulher brasileira não deixa de gastar. Beijo, lindona!